Bora tentar, Rafael. Diabos que tu reporta e tu passa a porra da call de membro. Ah, antes qualquer coisa, eu sou samurai aí, viu, gente? Eu sou tripulante de boa. Já voto nesse roxo aí, ó. É canibal. Comeu lá no refeitório. Vermelho, tá ok. Veterano, cara, veterano, veterano, tamo junto, tiro o rosto aí, tamo nós. Ei, gente, tem imposto, tem espião no jogo, gente. É melhor ter cautela aí. Tem espião no jogo. Não é, é neutro. Como eu disse, eu sou o guarda. Fui lá e prendi o marrom. Ele não se explicou do que era, então eu executei ele. Acho que ainda tem grutão, mano. Aí me ferrou, mano. Tu é o quê, vermelho? Vermelho, tu é o quê? Eu já falei que eu sou veterano, entendeu? Veterano. O Grutão vai ser sempre aquele que tá sozinho. Lá pro lado da enfermaria, segurança. Então quem sozinho pra lá deve ser. Se ainda tiver ferido, já mata. Puta, não é do nada.
Tem um grutão, mano. Elétrico. Figure it out now. Oops. Too late. Figure it out now.